No Mercado Livre, nós acreditamos que é preciso atuar hoje para o melhor chegar. E que esse futuro melhor já está sendo construído coletivamente, todos os dias, na busca por hábitos mais sustentáveis. Por isso, por meio de uma curadoria especializada, reunimos a maior seleção de produtos com impactos socioambientais positivos em um só lugar, democratizando o acesso a produtos que contribuem para um futuro melhor, com a redução de resíduos, mobilidade baixa em emissões, floresta em pé, produção responsável, marcas, empreendedores e consumidores em busca de impacto positivo. Um futuro melhor começa aqui. Mercado Livre. O melhor tá chegando. Amanhã vai ser um novo dia. O Brasil vai se levantar, tomar o café e sair para empreender. Como fez ontem, faz hoje e vai fazer amanhã. Um pouco mais experiente, mais confiante, mais feliz. Amanhã o Brasil vai abrir, vai lavar, vai vender, vai conectar, vai movimentar. E vai contar com a força do Sebrae nos próximos 50 anos também, como conta todos os dias. O Brasil dos futuros empreendedores de sucesso. Eu sou o Brasil do futuro.